Olá, gente boa. Hoje é até dia de TBT, quinta-feira, né? Como estão todos nessa quinta que se inicia. Mas eu queria mostrar para vocês aqui hoje, aqui próximo de casa, no pé de corniça, é uma árvore nordestina usada para ração animal. Uma rolinha fez o ninho, né? É a rolinha picuí, a rolinha popularmente conhecida, rolinha branca. E aí eu acompanhei o desenvolvimento do ninho desde a construção. Não sei se dá para vocês verem. Tá ruim. E agora ela deu